Olá pessoal, tudo jóia com vocês? Eu lhes apresento aqui o Aqua Control 2, modelo nomeado de Sakura, né? Esse mousepad aqui foi o pessoal da Raypad que enviou pra mim. Então, meu enorme agradecimento a eles. Muito obrigado mesmo por ter enviado. E bom, vamos lá, né? Apesar de estar escrito aqui no nome Control, na maioria dos casos, nesses mousepads da Raypad, não necessariamente significa que o mousepad é Control. Por exemplo, o meu Aqua Control Plus White, eu não acho que ele é um mousepad Control, e aquele outro também, o Strata, eu não achei que eles eram Control. Eles colocaram esse 2 aqui, retiraram aquele Plus. Eu não sei dizer se esse mousepad vai se diferir tanto da versão do Aqua Control Plus, né? Ainda vou ver isso, depois vou usar ali. Falando aqui um pouco sobre a arte, né? Poxa, essa daqui é a arte padrão que você encontra lá no site. Eu vi que tinha duas. A que eles me mandaram foi essa. E sem palavras, né? O que dizer? É bem bonita mesmo. É aquela árvore padrão do Japão. A árvore Sakura, bem conhecida. Eu já vi esse design em diversas coisas, né? É algo que consegue dar um charme bem legal ali no setup. E aqui também tem aqui, claramente, o Monte Fuji também, se eu não me engano. Aqui atrás, né? De uma forma bem sutil, mas, poxa, dando um visual bem bonito no mousepad em si. Vale dizer também que o desenho tá muito, mas assim, muito bem impresso aqui. Eu não sei como é que eles, o processo que eles fazem para colocarem essa arte no mousepad, mas foi feita de um jeito que tá muito bem feito, não tá tendo nenhuma falha aqui, realmente muito bonito. E aqui as bordas, ó. Ele não continua nas bordas. Olha aí. Vale dizer também que as suas bordas são muito bem costuradas, tem aquele padrão de qualidade da Raypad. E qual é a sensação de passar a mão em cima desse mousepad? A superfície tem uma sensação áspera, como dá para ver aqui, ó. Tem como ver bem nitidamente que é bem a textura dele, ó. Eu achei bem parecido com o meu Aqua Control Plus White que eu tenho aqui. Esse mousepad foi um pad que eu usei por um bom tempo, eu gostei demais de usar ele, é muito bom, recomendo demais, gente. Foi um dos mousepads que eu mais gostei de usar, dentre todos que eu já trouxe aqui no canal. Infelizmente eu não tô usando ele muito mais, porque ele suja bastante, então você tem que ter um cuidado bom com esse mousepad. Porém, cara, vale cada centavo, vale muito a pena pegar ele. Como eu falei, eu ainda quero usar aqui o Sakura, né, mas umas diferenças que eu já notei entre esses dois pads aqui são as seguintes. Espessura aqui vai ser de 4mm e no White vai ser de 3. A outra coisa que eu notei também é que aqui parece ser um pouco mais macio quando você aperta a superfície do mousepad em relação à versão White. E sobre a superfície, olhando pelo menos a minha visão aqui, eu vi que, nossa, é bem parecido mesmo, né? Não consegui ver alguma diferença. E ao toque também é bem parecido entre os dois. Na verdade, eu tô achando que o saco tá me passando uma sensação de ser um pouco, pouquinha coisa assim mais áspera em relação à versão white, né? E já ia me esquecendo de mostrar a sua base, né? Que é aquela base bem padrão emborrachada. Eu quero poder usar aqui o saco por pelo menos uma semana e vou tentar trazer uma review dele. Eu já tô devendo muitas reviews de muitos mousepads que eu tenho aqui, principalmente do Aqua Control White, né? Quero poder ver se eu vou conseguir, né, meio que sentir alguma diferença significativa entre esses dois mousepads da Raypad. Mas, como sempre, eu vou testar aqui durante o dia e vou trazer aqui um pequeno feedback após algumas horas de uso usando esse mousepad.
muito bem, vou passar aqui a minha experiência de uso com ele após jogar um pouquinho, né? Afinal, esse mousepad é Speed ou Control? Eu diria que nenhum dos dois, bom, pelo menos não para mim. Ele é basicamente aqui um bom balanceamento entre as duas coisas. E em comparação com o Arte, novamente, né? Eu achei o Arte um pouquinho mais lento e esse Aqua Control 2 aqui levemente mais rápido. Os dois pads são bem similares. Vale dizer também que esse pad não é revestido. Sim, apesar de ter aqui uma Arte, a Raypad diz que não é revestido. Eu não sei dizer ao certo o que eles fizeram aqui, porém na review eu vou entrar mais nos detalhes. E isso daqui contribui para a sua durabilidade em termos de manter o seu deslize original por mais tempo, mesmo após você lavar ele. Ou seja, é um aspecto bem positivo mesmo, tá? É muito bom quando o mousepad não tem ali nenhum revestimento. Eu não senti nenhum desconforto ao mexer o pulso nessa superfície, apesar dela ser ter esse aspecto áspero, né? Não incomodou em absolutamente nada. Me pareceu ser bem consistente, mas cara, eu não sei se é impressão minha aqui ou se eu tô ficando maluco, mas teve alguns momentos ali que o Y, né? O eixo Y pareceu ser um pouquinho mais lento do que o X, cara. Eu não tô muito certo disso, ainda quero ver se eu vou conseguir notar isso melhor após usar ele por mais tempo. Falando aqui sobre Stopping Power, em microajustes, para mim é que ele tem um bom stopping power, e jogando aqui o Apex, que é um jogo assim mais frenético, né, cara? Eu não tive nenhuma dificuldade para fazer tracking e microajustes, na verdade eu gostei bastante de fazer tracking nesse pad aqui, bem mais do que no White. E falando bem resumidamente, ele teve uma ótima performance. Com certeza eu gostei muito nesse tempo que eu usei ele. Nitidamente dá para perceber que é um mousepad um pouco diferente dos outros mousepads mais tradicionais, né? Basta só ver essa superfície aqui, você já vê que é uma parada assim diferente, né? E usar ele, você também nota que eu pelo menos achei melhor, né? Mas no fim, o que define mesmo é gosto pessoal. Então existe o gosto para tudo. Não tem como não negar que o pessoal da Raypad entende muito bem como se faz o mousepad. Eles têm vários outros que eu ainda quero testar futuramente, principalmente o Equate, que eu ainda pretendo pegar futuramente. Pessoal, eu vou ficando por aqui então. Muito obrigado por ter assistido como sempre e até o próximo vídeo. Falou!